Galera, hoje eu vou jogar o jogo do Super Mario Odyssey com meu filho! Oi, galera! Aqui é o Didi Games! E a gente vai começar uma nova jornada, uma Odisseia, né? Aqui no Super Mario. E vamos convidar a galera aí que não é inscrita no canal? Pode deixar o like, se inscrever no canal e ajudar a gente, né? Nosso trabalho, a gente vai trazer muita gameplay aqui, galera, de jogos do Mario, de jogos da Nintendo, de jogos do PS5. Então se inscreve no canal, deixa o like, deixa o joinha e vem com o Didi Games, galerinha! Aí ele vai te dar o chapéu. Sabe o que aconteceu aí, Didi Games? O que ele tá falando aí? Tem inglês, né? É, não, tá inglês, mas é o seguinte, o Bowser, que a gente chama de monstro, ele sequestrou a Princesa Peach e sequestrou a... tipo, não sei se é a irmã dele. Eu acho que é a namorada dele. Então, ele vai ajudar o Mario, né? A chegar até onde está o Bowser, né? Ele vai orientando. Ele vai dar um cap, né, que são superpoderes e habilidades especiais pro Super Mario, pra eles embarcar nessa jornada aí. Então são dois juntos, aí um ajudando o outro. Odyssey quer dizer chapéu? Não, Odyssey é, significa uma, tipo uma viagem. A viagem do chapéu, entende? É. Então. E o boss quer casar fina força com a Princesa Peach. Pode um negócio desse, Didi Game? Sim. Era pra ele casar com a Bowser. É, então vamos lá, cadê o teu... é o Cap, né? Que vai ganhar. Aí ele vai reformar aqui o teu chapéu. Era bom se todos os jogos... Ô pai, sabe quem é que vira o Cap no Mario Galaxy? Quem? A Estrela da Peach. Ah, é? A Estrela da Peach? Ó, inclusive ele tá sentindo falta do chapéu, ele pegou, ó, o chapéu. Ele acha que ele vai ser o chapéu assim, mas ele vai se transformar do chapéu. Da boina dele, né? Isso, ele juntou, né? Com o chapéu do Mario e agora... vamos ver o que ele também pode virar qualquer chapéu, né? Ó, habilidades especiais. Aê! E agora ficou com esses dois olhinhos aí. O chapéu com um olho esquisito, né? É. Ele vai te orientando, é como se fosse uma bússola, né? Ele vai ser... é vocês dois nessa missão. Cada um com um objetivo. Opa, e você conhece essa habilidade especial? Que não aparece do negócio de habilidades especiais, ó. Pula e faz assim. Ah, é, sabia não. Tipo pulo duplo, né? É. Lembrando, galera, que o Didi Games finalizou esse jogo, acho que foi um dos primeiros jogos que ele finalizou. Tu tinha quantos anos, tu lembra? 6, se eu não me engano. Eu acho que era 5. Era 5, é assim. Com 5 anos de idade, o Didi Games já tinha finalizado sozinho. Mas quando eu fui finalizar, eu pedi sua ajuda, né? É, quase o papai sempre ajuda, né? Porque na última vez que você contou essa história que eu finalizei o jogo, você disse que eu fiz assim, pai, finalizei o jogo, mas não foi, você que me ajudou, né? Sim, mas finalizou sozinho. Ei, tu sabe onde foi que eu te ajudei, tu lembra? Só de um chefão. É. Quando eu menos esperei, galera, Didi. O Didi Games, ele tava jogando Nintendo Switch, já tava no último chefão. Eu, como foi que tu chegou aí? Tu usou algum código, algum hack, véi? Não, pai, eu cheguei sozinho. Olha aí, ó, o Bowser querendo... não, foi dar pra não cair. Azar. E qual o número de... mostrar um número de planeta, de áreas do planeta Terra que a gente passa. É essa aqui que o Bowser destruiu a cidade dos Caps, né? Isso, é o reino sombrio, né? Aí? Não, ficou assim sobre o sombrio porque o Bowser queimou aqui. Não, pois é, aqui. Ele aí virou o reino sombrio. Depois é a... qual é o nome? Cascata. Cascata, área das cascatas. Ah, quero esses baús. O terceiro mundo é o mundo do deserto, né? Sim, eu não lembro. Agora o mundo que eu mais gostei, tu lembra qual é? Que eu achei mais legal? Qual?
A lua? Metro City. Metro City. Ah, depois eu... Aquaman. Depois do deserto eles estavam indo pra cidade, né? Isso. Só que acabou tendo a tambor. Nesse daí foi pro... Como é que se diz? Metro City? Não. Daí o Bowser atacou eles. Daí também tem um... Daí foi pro mundo... Se eu não me engano, é o mundo da floresta. Não, e tem aquele mundo do deserto, a gente já falou. É. Depois é o mundo da cidade. Depois do mundo da cidade, eu acho que sabe qual mundo é? Qual? É do... Jardim. Aí tem um... Galera, se vocês demonstrarem que estão gostando desse jogo, deixar bastante like no vídeo, a gente pode mostrar para vocês todos os reinos até finalizar. Agora vai depender muito do feedback de vocês. Daí outro mundo depois do... Que eu acho que também que é... Depois de, que depois do, da cidade ou do... Como é que se diz? Jardim, depois do jardim eu acho que é o da água. Digi Games, tu vai virar um sapinho? E depois do da água ou da comida? Sei. Eu acho que é assim, né? A sequência. E agora, fazer o quê? Vai virar e depois um... da comida eu acho que é a lua. Ah, beleza. Então vamos lá. Daí tem outros mundos da lua. Outras áreas da lua. Depois que a gente vê aí, a gente vai ver se a galera realmente vai querer ver todos os reinos, né? Virar um sapinho? Tu vai ganhar alguma habilidade especial? Claro, né? Vamos ver qual é. Tu lembra qual é? O alto e... Olha isso. Olha o que eu encontrei, viu? Foi. É, tu pula alto... Ali, ó, viu? Ah, vi. Os anéis. Consegue pular lá, sei lá? Sei lá. Sei lá. Acho que sim, com isso aqui, ó. Ei, Gente Games. Tu consegue nadar mais rápido, né? Acho que sim, acho que sim. Você percebeu que não, parece só um pouquinho que ele tá na lua, que quando a gente pula com o sapo na lua, com esse sapinho aqui na lua, o pulo dele vai mais alto ainda, mais alto ainda. É, porque lá não tem gravidade, né, daí acaba tipo flutuando, né? Planando, né? É, não vai perder tempo querendo matar esses Goomba não, senão vai perder esse jogo dá de dois players. É, a gente pode jogar de eu, Cap e você é o Mario. Pronto. Galera, é, a gente depois vai jogar de dois players. É uma boa ideia, né, Didizinho? Aí como é que é? Eu fico controlando o Super Mario e tu fica sendo Cap, é? Sim. Pronto. Podia ser eu o seu Luigi, né? Um outro Cap. Verdade. Da cidade dos Caps. O irmão do nosso Cap. Ei, Gigi Games, pega o máximo de vida que tu puder, que é pra gente poder comprar as roupas. Tem vidas. Entendeu? A gente comprar as roupinhas. Não, eu também preciso daqueles negócios lá, as moedinhas roxas. Ah, é? Ali, aquele lá não é o navio voador do Bowser. Vai, pegou. É outro navio, coelho. Coelho é o chefão. Opa, esse jogo é muito realista, né? Não, eu gostei, os gráficos dele é muito bonito, o jogo realmente é muito bonito. E realista, né? Eu fiquei lá no negócio de fumaça com fogo, o mar até ficou com fogo de fumaça. A água é bonita, o jogo é bonito, muito bonito. Eu nunca vi a água nesse jogo, não tem aquela fase da água. A água bonita, é, a água também é realista. Já vai tentar o chefão, Didizinho. Mas, sabe, cada... Ô pai, cada... Não dá um chefão. Esse jogo é o que tem mais chefões. É, quer dizer que é a família de coelho trapaceiro, sabia? Então toma cuidado, viu, Didizinho? Tá escrito aí, é? Será que dá pra ver aí? Quer apertar? Vamos ver. Sabe quem é a mãe deles? Quem? O chefão da segunda fase. Falta a da namorada do Cap. Eles também tem um Cap, só que malvado, né? É, eles têm uma habilidade de Cap. Aí, ó. Fácil. Aí como é que faz? Derruba ele, por em cima, pega a armadilha. Você vai ver. Vixi, olha, ele apelou, viu? Vou fazer isso, vou ficar jogando o Cap nele. A gente já falou quantas vezes Cap já. Ué? A gente já falou quantas vezes Cap. É, porque faz parte do jogo. Acho que foi 20 vezes já. Não, 20 não, mas 10. Uns 10, eu acho. São quantas? Pulo, só dois? É 3.
Eu acho. É por causa que eu joguei o chapéu nele quando ele tava lá. Ah, aí tirou um life. Daí tirou um life, eu acho. Que é 3 lives. Cada chefão é 3 lives que tira. Aí já vamos partir aí pro reino. As cataratas. É, o reino aí das cataratas do Iguaçu. Iguaçu? Como assim? É, não, brinca, né? O reino das cascatas. Aí, galera, já é um negócio mais bonito, já é um gráfico mais bonito. É porque não é mais um mundo sombrio, agora, olha que coisa linda. Que coisa linda é a água. Muito bonito o jogo. Ah, pai, pessoal, lembra de uma coisa desse mundo? O quê? É, no próximo vídeo você vai ver, né? Isso. Tá passando lá pros... Você já viu o porto que fica na água? É. Foto do vídeo. Foto do vídeo, é. Pois galera, nós vamos parar o vídeo por aqui, né? Opa, agora eu posso tentar te lembrar o que tem nesse mundo de... Dinossauro, uma das coisas que o Didi Games gosta muito. É, a gente vira o Tiranossauro Rex. É. Pois a gente vai parar o vídeo por aqui. No próximo vídeo nós vamos continuar aqui de onde nós paramos. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal. E dá aquele joinha. Ei, Didi Games, já salvo sozinho aí? Sim, tô sozinho. Pois valeu, galera. Fui.